Essas são as famosas catracas de um quarto da Titan que possuem recurso de ajuste da ponta e já são uma febre de vendas nos Estados Unidos. Mas recentemente elas começaram já a aparecer aqui no Brasil à venda e eu vou mostrar para vocês se elas realmente valem a pena ou se é só uma moda lá de fora. Eu me chamo Gabriel e seja muito bem-vindo ao canal Meu Review. Fala pessoal, tudo bem? Hoje vou mostrar para vocês. Essas duas mini catracas da Titan Tools, modelo de encaixe de 1 quarto para bit e o modelo de encaixe de 1 quarto para soquete. Eu vou passar pelos detalhes e características de ambos os modelos e mostrar para vocês os pontos positivos e negativos que esse tipo de modelo de catraca tem. Então vamos para o vídeo! Como eu já mencionei para vocês em vídeos anteriores, a Titan é uma empresa asiática com sede nos Estados Unidos e que produz ferramentas, principalmente para o ramo automotivo, focando principalmente na qualidade aliada ao baixo custo. Eu cubro um pouco mais sobre esse assunto no vídeo dessa chave da Titan, que é uma catraca sem engrenagem e que por isso não só não faz barulho, mas que também possui um ângulo de retorno extremamente baixo e principalmente uma resistência de trabalho que é extremamente leve. Voltando aqui para as duas catracas, um dos motivos que fez com que essas catracas ganhassem uma popularidade é o fato da Titan oferecer ambos os modelos em múltiplas cores diferentes, além da básica cor preta e também essa cor prateada. Para alguns isso acaba também se tornando um item colecionável, mas mais do que isso, essas catracas possuem características que realmente impressionam. Vamos começar aqui pelo acabamento de ambos os modelos, aonde o corpo da catraca é todo feito em cromo vanádio e toda essa estrutura que é muito bem usinada, não tendo nenhum tipo de rebarba e principalmente Aqui na parte de baixo, onde ela vai estar apoiada na sua mão, ela possui um ângulo bem arredondado, não tendo nenhuma quina viva, o que geraria. Um desconforto na hora de você utilizar a chave. Em paralelo, ela também possui essas ranhuras aqui no corpo da catraca e que são bem vivas, o que garante um bom grip para o uso dessa catraca quando ela está aqui no modo vertical. Quanto ao acabamento que eles colocaram aqui em cima, essa é uma espécie de um cromo que eles aplicaram em cima do metal para proteger contra a corrosão. E nesse caso do modelo de encaixe de soquete, ele tem um acabamento fosco e até um pouco mais áspero do que o modelo que é totalmente cromado. Esse tipo de acabamento lembra muito dos soquetes de impacto encontrados comumente no mercado. Ou seja, aqui tem uma característica interessante de acabamento que pode influenciar na sua decisão de compra de qual cor. Um outro fator bem marcante nessas catracas, sem dúvida, está no seu tamanho e peso, já que essa é uma catraca extremamente compacta, sendo um pouco maior do que o modelo sem engrenagem, mas que nesse caso eu achei positivo, porque esse aumento de cabo traz um bom braço de alavanca e automaticamente também um pouco mais de conforto na hora de você aplicar um pouco mais de força. Sem dúvida, essa é uma catraca de um quarto, onde os tipos de parafuso que você vai apertar geralmente não necessitam de um um torque muito elevado, mas ainda assim esse tamanho extra facilita na hora da retirada e no aperto. A catraca tem um comprimento total em torno de 10,5 cm e meio e no caso do modelo de bits, possui uma profundidade de 2 cm e no modelo de Soquete os mesmos 2 cm. A largura da catraca possui em torno de 2,3 cm e elas possuem um peso aproximado de 75 gramas e 77 gramas no modelo para bits. Agora passando para a parte da catraca, sem dúvida esse é o grande diferencial desse modelo, já que ele possui uma ponta ajustável, onde ele pode se transformar numa espécie de chave fixa, o que, com o uso dessas ranhuras, você consegue ganhar grande velocidade na hora do aperto e também na hora do desaperto, quando você não tem grande resistência no parafuso. Ou seja, você pode pegar um parafuso que está basicamente solto, como esse, encaixar aqui a catraca e fazer o giro. E quando você sentir a resistência, você simplesmente nivela e daqui você faz o um movimento da catraca para força. Um outro fator importante é que você basicamente não tem limite para os ângulos que você possa usar, inclusive utilizando ela na diagonal, o que às vezes vai ser necessário para cenários onde você não tenha muito espaço para encaixar sua mão. Até ângulos abaixo do normal também são permitidos. Cenários extremamente raros, mas fica também como opção para o uso dessa chave. Um ponto bem interessante é que essa resistência ela é bem significativa. Observa que ele não modifica com muita facilidade e ele é preso por dois parafusos do tipo Allen, o que permite que, caso ela dê algum problema. Abra alguma folga, você tem a opção de fazer uma manutenção apertando um pouco mais esses parafusos. O sistema de reversão aqui na parte traseira, onde você tem essas duas áreas que são muito pequenas e não são de tão fácil acesso, mas você pode fazer esse giro para a direita quando você quiser fazer um desaperto, e para a esquerda quando você quiser fazer o aperto. Um ponto negativo desse mecanismo é que quando ela tiver nessa posição em pé, você não consegue muito bem o acesso aqui para fazer essa modificação, tendo que sempre girar a chave para mudar. Alavanca de direção. Quanto ao modelo com bits, essa chave acompanha não só um bit de tamanho reduzido do tipo PH2, como também um outro bit do tipo PH1. Observa que eles têm um tamanho reduzido, o que não só é menor do que um modelo de bit comum, como também muito menor do que esse modelo aqui da Vessel. Com o uso desse tipo de bit, a catraca tem um alcance em torno de 3,5 cm, o que eleva para quase 4 cm quando utilizando um bit comum de mercado. Mas independente do tipo de bit, como ela utiliza um sistema magnético, qualquer tipo de bit de encaixe. De um quarto, vai se prender aqui muito bem e ele possui uma boa resistência, não vai sair com facilidade. Um detalhe interessante quanto ao bit que me chamou a atenção está no acabamento da construção, que nesse modelo PH2 veio com algumas rebarbas do processo de produção, o que normalmente não é comum encontrar na produção desses bits. Observa aqui que o modelo PH1 não tem esse tipo de rebarba e possui um acabamento normal. O encaixe do bit no parafuso não é lá dos melhores, possuindo uma folga lateral e também na vertical, o que pode gerar um pouco de instabilidade no uso da catraca. No... Quanto ao modelo de encaixe de soquete, ele possui aqui uma esfera de retenção que permite. Que o soquete fique bem travado e relativamente pouca folga, o que é excelente para um modelo de esfera por mola. Observa que para tirar tem que fazer uma boa força e quando encaixado também fica muito bem firme. Todo o mecanismo de alavanca de seleção é exatamente o mesmo, não mudando de um modelo para o outro, assim como também os sistemas de retenção. E angulação que não variam entre os modelos. Falando agora especificamente do mecanismo da catraca, ambos os modelos se utilizam exatamente do mesmo mecanismo interno e possuem uma engrenagem de 90 dentes, o que, para o tamanho dessas catracas, é sem dúvida um diferencial, já que a maioria dos modelos no mercado possuem no máximo até 72 dentes, e com isso esses modelos conseguem um ângulo de retorno de 4 graus, o que é extremamente eficiente, principalmente quando a gente fala de ambientes confinados. Ambos os modelos possuem um ótimo backdrag, ou seja, realizam o um movimento de retorno com muito pouca força. Porém, utilizando elas um pouco, eu notei que em algumas direções tinha um pouco mais de resistência, às vezes dando até uma leve engasgada, o que para mim bem provável está relacionado a uma lubrificação que de repente não está tão boa. Para isso vamos aproveitar e vamos abrir a catraca para que eu possa não só mostrar o mecanismo interno para vocês, mas aproveitar e fazer a lubrificação do mecanismo. Para abrir basta a gente remover esse parafuso aqui na parte traseira que é um parafuso Allen número 2 Vamos utilizar aqui uma chave de precisão da PB Swiss. Basta encaixar a chave aqui na parte traseira e realizar o desaperto. Observa aqui o tipo do parafuso, inclusive com a marca que ele utiliza uma trava de cola e para remover basta tirar devagar essa tampa para trás que você encontra aqui o mecanismo com as engrenagens aqui na parede da catraca e o sistema de encaixe em peça única que é acionado para um lado ou para o outro através dessa mola em formato de coração que se movimenta ora esse, ora o outro. Dependendo com que você movimenta essa mola, todo esse sistema ele também sai aqui pelo outro lado, onde vocês conseguem ver melhor o acabamento interno, assim como também essa peça aqui da frente e aqui todo o mecanismo de encaixe que nitidamente possui muito pouco óleo, o que provavelmente era a causa daquela resistência. Aqui no outro modelo. É exatamente a mesma coisa, onde você tira o parafuso, a tampa traseira, e aqui é exatamente o mesmo mecanismo, o que inclusive permite que você troque, já que a única diferença é simplesmente essa peça aqui da frente de encaixe. Observe que aqui atrás elas têm exatamente o mesmo padrão, e nesse caso aqui do soquete, até que ele estava com um pouco mais de óleo, mas bem distante do que ele deveria estar. Vamos aplicar aqui um pouquinho de Corrosion X... E eu vou aproveitar para inverter nessas chaves, já que esteticamente eu quero que os soquetes estejam combinando com a cor da chave. Para encaixar, basta trazer de volta o mecanismo, mas com um ponto importante de atenção de que existe um lado exato, ou seja, esse é um lado mais reto e esse outro lado é um lado que possui uma leve depressão. E é exatamente o lado onde vai entrar a tampa. Vamos encaixar aqui o mecanismo. E agora um ponto importante é que aqui na tampa. Você tem um pino que precisa se encaixar na ponta aqui do coração. E agora basta botar de volta o parafuso e apertar ele até o final e fazer algumas movimentações. E observa como já está bem mais leve e aqui já com a alteração feita de que agora ele é um modelo para soquete. Em resumo, para mim a Titan acertou nesse modelo de mini catraca com a ponta pivotada, principalmente porque traz muito mais versatilidade para ambientes confinados, o que é exatamente o objetivo de uma catraca desse tamanho, a decisão também do uso de 90 dentes para ter um ângulo de retorno menor de 4 graus, também é um grande diferencial dessa chave e possui um acabamento de ótima qualidade, ficando um destaque para esse modelo escurecido que possui levemente mais gripe por conta do seu acabamento e principalmente essa área específica. Com um grip mais agressivo, o que é fundamental para o uso dessa chave no modo vertical, ou seja, para ambientes confinados, sem dúvida uma das chaves mais versáteis que provavelmente você vai encontrar. Ambos os modelos eu trouxe naquela viagem dos Estados Unidos que eu fiz um vídeo para vocês, mas elas também estão disponíveis hoje na Amazon Brasil, inclusive em outras cores. Eu vou deixar o link de compra na descrição para vocês e deixa nos comentários o que você achou sobre essas chaves e também o seu like. Se você gostou desse vídeo, aproveita para se inscrever no canal, caso você goste desse tipo de conteúdo, tá bom? É isso, pessoal, obrigado, um abraço.